outros puros na barriga. Desce para este lado, caralho! Ai, que já está tão roto! Olha, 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 olha! Opa! Como é que é? Foda-se, eu estou fodido, pá! Ai caralho, tudo roto, foda-se. Então, desce, caralho. Pronto, aqui. Ai, foda-se! Todo fodido!
Yeah. Estou todo fodido. Está quase. Passa, passa, passa. Ai, caralho.